E com mais este, a partida está liquidada. Bateu é gol por aqui, direto canal do comandante, comandante Miguel Nexbox. É isso aí, PES, aqui ao vivo. A torcida vai à loucura. É o time Black Hat da Itália, jogando muito bem. Confira comigo no replay o gol. O jogador vem chegando, tipo, dois, chutou, cruzou, bateu e é gol. Ao vivo, você aqui comemorando comigo, direto canal do comandante, comandante Miguel.